Fala galera, eu sou o Matheus. É o que eu tô fazendo aqui hoje. Mais um joguinho de Toque Corredor aqui pro canal. E hoje a gente vai jogar com o nosso rank, né? Esse rank aqui, que eu tô com ele. Então vamos jogar com ele aí, ó. E olha só, já tá quase ao máximo. Inclusive esse aqui de anúncio, mas eu não vou dar melhoria de anúncio. Mas tudo bem, vamos jogar na fase do Ginger. E vamos lá, meus amigos, vamos lá. Eu quero bater, eu quero chegar até 1 milhão, hein? Nem cheguei ainda, mas nem cheguei a 1 milhão ainda, hein? Mas sim, mano, batemos de primeira. Mas ainda bem que eu sou rico de dinamites. Vamos lá. Vamos lá que eu acho que antigamente não tinha aviões, hein? Aí, né? Na floresta do Ginger. E olha só, já vamos entrar aí na fazenda do Ginger. Vamos lá. Muito da hora esse cenário, hein? Acho que é um dos mais legais que tem. E olha a música. Muito da hora esse cenário, hein? Já batemos já, mano. Vamos lá. Ai, droga, batemos. Cara, eu tô meio desajeitado. Eu tô desajeitado com esse jogo, hein? Tô desajeitado com esse... Nossa, mano, já batemos de novo. Que droga, gente. Bati de novo. Então, espero que eu não bati de novo. Ué, gente, espera, deixa eu fazer um corte aí que eu vou tirar isso daí. Ok, gente, voltei, agora vamos continuar. E já saímos da fazenda do Ginger, agora vamos ir pra cidade de... Nossa, gente. De novo. Vamos lá. Vamos lá, gente, que eu tô menos agitado com esse jogo, hein. Vamos lá. Vamos lá, que eu sou muito ansioso com esse jogo, hein. Vamos lá. Vamos lá. Tentar conseguir. Consegui bater meu recorde. Ai, mano, bati de novo, que ódio. Meu Deus, mano, começou desajeitado. Fiquei batendo direto na fazenda do Ginger. E eu... Cara, mano, tô batendo droga, mano, de novo. Que chato isso. Poxa, que é isso, mano? Vamos lá, pessoal. Quero bater meu recorde. Nossa, que não dê tempo. Vamos lá. Eu tenho que chegar até 1 milhão. Tá? Vamos lá. Vamos lá. Não vou entrar nesse mundo não, porque esse mundo eu não gosto muito não. Porque tem... Isso é pra voar, mano. Nesse mundo. Por isso que eu não gosto desse mundo. Porque só tem voar, não tem como correr nele. Só tem voar. Tá, vamos ver se a gente consegue bater o recorde. Vamos lá. Ok, vamos lá. Gente, se vocês curtem os meus canais de Toque Corredor aqui do canal, se vocês curtem, já deixa o like, hein? E se inscreve no canal. E olha só, vamos entrar aí na rodovia do rank hoje. Aí, já estamos aí na rodovia do rank. Que é esse cachorrinho que eu tô, né? E olha que legal esse mundo, hein? Acho muito legal esse mundo aí, a rodovia do rank. Ainda bem que eu peguei o rank original, hein? Esse cachorrinho, né? Esse cachorrinho branco.
O B é um cachorrinho marronzinho, né? Mas o Hank é bonito. Ó, vamos tentar fazendo tudinho de novo. Mas eu espero que eu não bato. Espero que eu não bato de novo, hein? Vamos lá. Ó, eu acho que não vai dar tempo não, hein, de bater meu recorde não, hein? Porque ele tá em uns 5, ó. Vamos lá. Tem que tentar bater meu recorde. Ainda bem que eu tava de capacete, hein? Toquei na casca de banana e escorreguei. Ainda bem que eu tava de capacete. Porque se eu não tivesse, eu ia bater mesmo, hein? Olá. Olha, que esse Hank aí tá demais, hein? Vamos pegar o aviãozinho. É porque o aviãozinho acho que não demora muito. Tá, tudo bem. Vamos ver se a gente consegue. Porque se eu conseguir, finalmente eu vou bater meu recorde. Vamos lá. Isso aí. Olha lá, acho que vai demorar, né? Porque o vídeo já tem 6 minutos. Vamos lá. Gente, vocês gostam de Subway Surf? É que hoje eu nem fiz um vídeo jogando Subway Surf. Mas amanhã eu vou fazer um vídeo jogando Subway Surf. Bem, amanhã eu vou fazer que amanhã... Bem, você sabe que amanhã é domingo, né? Domingo eu vou ter que fazer vídeos pra vocês. Bem, eu vou fazer vídeo pra vocês todos os dias. Isso ajuda o canal a crescer. Bem, porque eu já tenho tanto vídeo já no meu canal. Ó, vamos entrar na Avenida da Ângela. Ó, já estamos aí na Avenida da Ângela. Que é um mundo bonito também, hein? Que é na praia, ó. Olha, areia, água. É muito legal esse mundo, hein? Gente, vocês já foram à praia já? Eu acho que todo mundo já foi. É, eu sei, né? Eu sei que vocês já foram à praia, se divertiram. Mas hoje eu nem fui à praia, hein? Hoje eu nem fui. É porque se... Vamos dizer porque hoje é sábado, né? Hoje é 28 de março de 2020. Todo mundo sabe, hein? Ó, em 703 agora. Acho que eu não vou conseguir não, hein? Bater meu recorde não, hein? Vamos lá, pessoal. Gente, eu não tô querendo falar muito não, hein? Acho que eu vou parar de falar, hein? Vamos lá, mas... Vamos ver se a gente bate o recorde. Vamos ver, gente. Vamos lá. Ó, vou entrar na cidade perdida da Ângela. A sorte. Ângela da sorte não tem. Mas ela só tem aqueles cabelos, sabia? Acho que é a cabeleireira dela, né? Eu vou ter. O Hank Havaiano também é bonito. Mas o tradicional eu gosto muito dele, hein? Tradicional. Eu tenho até o Hank Havaiano. Hank Havaiano, ó. Mas é óbvio que esse daí não é o Hank Havaiano, né?
aqui é o tradicional. Esse aqui é o tradicional. Não é o rank havaiano. Vamos ver se a gente bate o recorde. O rank. Ai, droga, meu gente. Vamos lá. Eu estou em 900 agora. Vamos tentar. Vamos lá, senão não vai dar tempo de bater meu recorde. Vamos lá. Senão eu tenho que chegar até em 1 milhão, hein? Porque pegar aí o aviãozinho pra poder tentar bater o nosso recorde mais rápido. E olha só, já tá chegando em 1 milhão, hein? Será que vamos conseguir? Eu espero que sim, hein? Espero que sim, que eu nunca fiz um vídeo de toque do ouro fazendo pra chegar a 1 milhão, hein? Ó, já tá quase em 1 milhão, hein? Vamos ver aí. Show de bola, gente. Conseguimos chegar até 1 milhão. Isso mesmo, gente. Então, vamos bater aqui no carro. Tá legal, gente. Bom, gente, o vídeo vai ficar parando por aqui. Então espero que tenham gostado. Clique em gostei, se inscreva no canal. A gente chegou até 1 milhão. Adeus e fui!